Olá, meus amores! Esse é o canal Medicina da Voz e hoje vou falar com vocês sobre descarga pós-nasal ou descarga posterior. É aquela secreçãozinha que escorre pelo nariz lá atrás e cai lá na garganta. Gera tanto pigarro, tanto esforço na hora de cantar, de falar e que muitas pessoas começaram a ter isso depois do Covid. Se você quer assistir esse vídeo, não se esquece de curtir e se inscrever no canal para que tenha mais vídeos como esse. Descarga posterior ou descarga pós-nasal é um termo que a gente costuma usar quando os pacientes falam que sentem alguma coisa escorrer lá atrás da garganta. Existem várias causas, mas a principal que a gente fala causa disso é porque alguma coisa ali na faringe, na laringe, alguma coisa descendo ali da rinofaringe, que é aquela região atrás do nariz que vai para a garganta, está ali inflamado, está ali irritado e acontece que a própria mucosa, né, aquela pelezinha que fica ali, começa a produzir secreção. E essa secreção gera pigarro, às vezes também essa secreção pode estar vindo dos seios da face, né? A famosa sinusite, que está lá atrás. Existem os seios da face que são posteriores, como o seio esfenoide, o etmoide. E esses seios da face, às vezes a sinusite é um pouquinho indolente. Ela é mal diagnosticada e muitas vezes fica só aquela secreçãozinha escorrendo. Como, doutor, eu vou conseguir me livrar disso? Primeiro, temos que saber por que tem essa descarga. Então, tem várias causas. Essa descarga posterior pode ser por refluxo, doutora? Pode. Pode ser porque o refluxo irrita essa região, né? Irrita a laringe, irrita a faringe e essa mucosa começa a produzir secreção. Pode ser refluxo, sim. Se você tem refluxo, se você tem esses sintomas aí gástricos, se você tem tosse, com certeza pode ser refluxo. Pode ser sinusite? Pode ser sinusite. Então tem que olhar, não basta só a gente estimar isso, a gente tem que ver o que está acontecendo. E na minha especialidade isso é muito mais fácil porque nós temos equipamentos, né? Que olha com câmera e a gente consegue ver o que está acontecendo. Pode ser alergia. Alergia também é uma etiologia muito comum aí, as pessoas alérgicas produzem muito muco, muita secreção, são pessoas que espirram muito, coçam o nariz. Então, se você é essa pessoa que coça muito o nariz, espirra muito, a alergia pode ser uma possibilidade para você. Então, não é legal que você fique com essa secreção. Eu costumo falar com os meus pacientes, eu tenho muitos pacientes que são cantores, profissionais da voz, e eles ficam muito perturbados quando eles têm isso, porque fica tudo muito irritado e a voz muda. A voz fica mais grave, a voz fica suja, eles têm alguns problemas e muitas vezes os problemas não estão na corda vocal, estão naquela secreção que está descendo ali atrás. Então tem que olhar, tem que ver, não pode deixar para depois, porque essa secreçãozinha também, ela predispõe que você tenha muito mais esforço para falar e para cantar. Então no momento que você faz um esforço maior, essa secreção que tem ali gerando inflamação, né, todo aquele processo inflamatório, pode predispor de você ter uma lesão fonotraumática, uma lesão da corda vocal. Então é interessante aí que você busque ajuda rápido, se livre aí desse problema de descarga posterior, se você tem refluxo também, que você procure essa ajuda especializada para poder ver e acabar com isso e ficar feliz. Uma situação também que eu falei no início aí do vídeo é o Covid. O Covid-19, ele faz uma irritação dessa área. As pessoas quando estão com Covid, elas dizem pra gente, doutora, eu sinto uma anestesia, alguma coisa ali presa, alguma coisa ali. Então aquela mucosa fica toda irritada. A garganta dói, ali atrás dói, queima. Então isso é muito comum. Por isso que na hora que fazemos o exame, né, o exame do PCR, quem já fez sabe, que a pessoa que fez o exame, ela introduziu um suave, né, um grande cotonete, grande, foi até lá atrás. Aí tem pessoas que dizem assim, doutora, foi até o meu cérebro. Não foi até o seu cérebro, foi até a sua rinofaringe. A rinofaringe, quando você sentiu que tocou, você não sentiu que queimou? Então a sensação de estar queimando, essa sensação acontece no Covid e acontece também se não tiver o Covid, se a gente ficar ali machucando aquela área não é para machucar. Então se você teve essa secreção posterior após o Covid, pode ser que você teve uma infecção secundária pós-Covid. Então também tem indicação de fazer o exame
marcou a câmera. Esse exame que a gente faz chama nasofibrolaringoscopia. Você pode fazer com um profissional aí especializado nisso, que tenha costume de tratar isso, para você se livrar e para você também minimizar. Porque o Covid, ele saiu do seu organismo, mas muitas vezes eles causam alguma sequela, ele causa alguma sequela, alguma situação aí que você fica um tempo e lá no finalzinho você vai ficar melhor. Mas ninguém gosta de ficar com essa descarga posterior, ninguém gosta de ficar com essa situação aí irritando. Então o seu médico vai te ajudar como fazer para melhorar isso aí e você ficar bem. Espero que tenha gostado desse vídeo, não esquece de se inscrever, curtir, para que a gente sempre tenha mais vídeos interessantes para vocês. Um grande abraço!